boa alimentação é o que precisamos para sobreviver. Mas quando olhamos para a comida, acabamos nos esquecendo que precisamos retirar a embalagem. Enquanto a maioria de nós vê a embalagem como um obstáculo para a nossa alimentação, algumas empresas conseguiram tornar a embalagem parte da experiência para o consumidor. Veja agora as embalagens que vão tornar a sua vida mais fácil. Alguma vez você já colocou um copo de iogurte em sua lancheira e se esqueceu de trazer uma colher? Bem, a partir de hoje, você não terá mais desculpas para não saborear uma deliciosa sobremesa. Agora, com a ajuda de instruções que vem na tampa do iogurte, você pode construir a sua própria colher. Todos nós adoramos comer aquelas batatinhas enlatadas. Mas quando uma batatinha fica fora de lugar, tudo é migalhas e tristeza. Até que um designer teve uma ideia brilhante. Ele criou uma tampa que, quando é removida, ela se dobra e se transforma em uma tigela. Essa é a resposta que precisávamos para continuar comendo as nossas batatinhas. Materiais reciclados podem significar mais recursos para quem necessita. E um fabricante de vinhos oferece possivelmente o melhor recipiente reutilizável no mercado. Uma vez que você tira a garrafa de vinho, a caixa pode ser colocada em uma árvore e transformada em uma linda casa para os pássaros. Quando a nossa pasta de dentes está quase no fim, nós ainda ficamos na esperança de conseguir um pouco mais. Em resposta aos nossos problemas relacionados aos dentes, um designer teve uma ideia bem simples. Parece um tubo de pasta de dente normal, mas com uma grande exceção, a parte de trás tem uma pequena borda que lhe permitirá arrancar o fim do tubo e acessar a pasta de dentes que resta com sua escova. Todos os dias, várias embalagens criam toneladas de lixo ao redor do mundo. Mas, e se todas as embalagens pudessem simplesmente desaparecer? Uma empresa indonésia criou uma embalagem de alimentos que desaparece com água quente. Feito a partir de uma combinação de diversas algas, esta embalagem é realmente muito saudável para o meio ambiente. Comer amendoim tornou-se um lanche favorito para muitos ao redor do mundo. Mas se você é alguém que gosta de amendoins, então você conhece o problema de ficar perto de uma lixeira para que você tenha um lugar para descartar as cascas. Pensando nisso, um estudante criou o saco duplex. De um lado você tem seus amendoins na forma original, e então há outro saco no outro lado para você colocar as cascas até você encontrar uma lixeira. Ir ao cinema e não comer uma fatia de pizza não é um passeio completo. Em 2015, uma empresa surgiu com uma ideia engenhosa. As suas caixas de pizza poderiam ser transformadas em um projetor de cinema. A empresa conseguiu que o projetor funcionasse perfeitamente com os telefones celulares. Desta forma você pode desfrutar de uma deliciosa pizza e assistir um bom filme no conforto de seu lar. O café tornou-se uma forma de arte, e as pessoas estão constantemente procurando maneiras de melhorar sua experiência com a cafeína. Esta embalagem genial faz a mistura do café com o leite, e tudo o que você precisa fazer é mexer e espremer. E quando terminar, basta colocá-lo no lixo. Pode ser difícil encontrar a quantidade certa de tempero e fazer com que a sua salada não fique encharcada. Uma empresa viu a necessidade de tamanhos únicos de azeite e vinagre. Eles criaram pequenos pacotes em forma de azeitona com vários sabores, e eles estão sendo enviados para diversas partes do mundo.
Os restaurantes estão chegando a essa opção, pois é mais barato servir pequenos pacotes, ao invés de dar ao cliente uma garrafa de azeite para temperar a sua salada. Se existe algo que todos nós temos em comum, é que a maioria de nós gosta de ketchup e batata frita. Usar os dois, especialmente no carro em movimento, pode ser um pesadelo logístico. Mas agora ele pode ser armazenado nas embalagens da batata frita, e desta forma facilita muito a sua utilização.